Pode bater. Olha o jogo na roda que é pra valer.
ter axé, vai ter que ter astral. Jogo de Angola é um jogo legal. Toma cuidado pra não se dar mal. E meu irmão me disse um dia: vamos embora jogar na Bahia. De madrugada acende o lampião. E quando chega o dia, o jogo é no chão. Menino, solta esse axé na roda.